Área Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Bom, pessoal, continuando com o vídeo aqui, tá? Eu trouxe aqui o tripé, tá aqui ao meu lado, deixei aqui, correto? Tá? Já está... Opa, sentimento esquisito. Já está escuro, correto? Vou mostrar aqui pra vocês, ó, o ângulo, tá? Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, como escureceu, certo? Como escureceu, vocês viram aí no vídeo anterior, durante o dia, bem aqui próximo aqui essa janela, ok? Bem próximo aqui essa janela, vocês viram aí que durante o dia o K2, ele veio funcionar aqui, tá? O aparelho tá aqui, ó, certo? Vocês viram que aqui, ó, nesse lugar houve uma comunicação, certo? Olha aí, ó, no amarelo, ó. Olha aí, ó. Se comunique comigo nesse momento. Interaja comigo. Vocês viram que ele bateu no amarelo agora, tá? Interaja comigo nesse momento. É estranho, né? Você vê que pega. Aí, ó, pra vocês verem, o aparelho, ele bateu no amarelo nesse momento. Opa, ó. Interaja comigo nesse momento, não tenha medo. Se aproxime de mim aqui agora. Opa, olha aí, ó. Olha aí, ó. Interaja comigo aqui nesse momento. Estão vendo aí, pessoal, que bate no amarelo, tá? Olha aí, ó. Se comunique comigo nesse momento. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Tô desligando aqui, ok? Tô desligando o aparelho, tá? Vou estar dando uma volta na casa para mostrar aqui agora à noite, como vocês viram aí durante o dia, tá? Houve uma comunicação aqui novamente, tá? Eu deixei o tripé aqui porque eu vou estar posicionando, certo? Eu vou tentar mais uma comunicação aqui depois, tentando algo maior, ok? Então é isso. Vou estar virando aqui a câmera para frente, tá? Deixa eu tirar aqui, vou deixar. Opa, quase escapou da mão, hein? Quase que a câmera escapou da mão. Deixando aqui, pessoal. Garrafinha de água que eu trouxe, certo? Deixa eu virar pra mim. Novamente. Você é louco, a câmera quase caiu da mão aqui agora. Vocês não têm noção. Tá? E é isso. Invertei aqui novamente. E aí? Cara, vocês viram aí na parte durante o dia, certo? No vídeo anterior.
K2 mostrando ali, certo? No amarelo, igual vocês viram. Deixa eu arrumar a lanterna de testa aqui, pessoal. Vou deixar um pouco mais para melhorar, ok? Opa, cara, algo puxou aqui no meu pé, não é legal, olha, tem uns buracos aí, cara, eu tô no meio do mato alto, cara, isso não é bom, e foi bem aqui, durante o dia, quando agarrou aqui na minha perna, os dois matos, tá, você é louco, isso me embrulha o estômago, pessoal, eu vou ficar em silêncio aqui, pra vocês terem noção. Olha isso. Pra vocês terem noção de como tá quieto isso aqui, ó. Pensei que visto algo ao teu lado. Cara, não é fácil. Ah. Tem que ir com a câmera mesmo pra baixo, pessoal. Não tem como. A minha cabeça tem que ir pra baixo do colo. Oh. Entendeu? Então não é fácil. Eu vou me aproximar ali. Novamente. Tá? Um lugar aqui onde tem um círculo aqui, ok? Aqui, ó. Olha aqui, ó. Eu mostrei durante o dia, certo? Vou passar aqui ao lado, certo? Oi? Cara, você é louco! Ah, minha nossa! Ai, cara, meu rim! Agora doeu! Ah! Vocês não têm noção, olha aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Olha aqui, ó. Eu vou pegar aqui, ó. Aí é um arame liso. Ele entrelaçou nas minhas pernas. Cara, eu vou falar uma coisa pra vocês, pessoal. Ai, que dor no rim, cara. Eu passei umas coisas horríveis aí no hospital. Ainda tem um incômodo aqui que não tá legal. Certo? Cara, eu vou falar pra vocês. Não é legal. E eu achei que tinha uma cobra agora enrolada na minha perna, ela ia abocanhar, certo? Então, não é fácil. Escuta. Cara, o sentimento aqui do local é pesado, tá? A minha forma de gravar aqui, eu vou me infiltrando cada vez mais. Deixa eu puxar aqui, pessoal. Tá? Vira aqui pra mim. Eu vou me filtrando cada vez mais, certo? No sentimento do local, nas coisas que acontecem, certo? E que eu já passei. Então isso eu começo a me entrosar e me infiltrar no que há aqui no local. E eu trago isso, certo? Então o que acontece? Nesses momentos que eu estou concentrado dessa forma, as coisas elas começam a interagir e começam a te atrapalhar e te confundir também, certo? Até o ponto que isso pode ser real, ok? De realmente haver algo aqui que possa me fazer mal, certo? Ou algo que está me confundindo aqui para sentir o seu medo, para entender, para poder te atacar. Então são essas coisas que eu passo, certo? Não é fácil, não é fácil. Mas eu caio para dentro e eu vou estar buscando algo para vocês, com certeza. Ok? Tá voltando aqui novamente. Funcionar aqui. Toda vez eu tenho que tirar ela aqui da mão, certo? É isso. Caramba, você é louco.
Eu vou ser sincero, pessoal, uma jararaca, uma cascavel. A cascavel ainda ela avisa. Tá, mas uma jararaca, um. Ou qualquer outro tipo de cobra aí, cara, se tá ali paradinha. Nossa, é louco. E ela embola ali, cara, era uma mordida na perna. Tinha acabado aqui a filmagem, tá? Porque com certeza é direto pro hospital. E olha lá, hein? Escuta, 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 escuta. Você é louco. Impressionante, pessoal. Impressionante. Vocês viram ali, tá? Muito mato aqui. Vidros que já estouraram aqui, certo? Bom, pessoal, vou estar fazendo o seguinte, certo? Antes de entrar, cara, vocês escutaram ali, cara? Impressionante. Antes de entrar, eu vou estar posicionando a câmera aqui, certo? Vou apertar muito ela aqui, não. Pra mim poder estar pegando fácil aqui, certo? Apagar aqui a lanterna de peito, certo? Vou pegar uma outra lanterna aqui. Difícil aqui, hein? Mas eu pego. Aí, peguei. Apagando aqui a lanterna de peito. Já apaguei a lanterna de peito, tá? Peguei aqui uma lanterna. Vou posicionar ela aqui mesmo. Ó, tá aqui, ó. Certo? Posicionar ela aqui. E aí? Que o melhor lugar aqui. Isso. Deixa eu ver aqui como é que tá. Tá tranquilo. Eu acredito que deve estar me pegando aqui, ok, pessoal? Tá? Vou estar fazendo o seguinte. Vou estar sentando aqui nessa mureta, certo? Antes eu vou acender um cigarro aqui. Já trouxe um outro reserva. Estou tirando as baterias aqui, pessoal. Vou desligar aqui. Espero que esteja me pegando. E com certeza está me pegando. Estou com a outra câmera aqui, tá? Caso aconteça algo, vou estar com a outra câmera aqui, certo? Olha isso, tá ali, ok? Tá gravando ali, a lanterna ali, certo? Olha isso, tá ali, ok? Tá gravando ali, a lanterna ali, certo?
Tô pegando o aparelho aqui, pessoal. Eu acredito que minha voz deve estar saindo um pouco mais baixa, mas vocês devem estar me escutando, com certeza. Certo? Tô pegando o aparelho aqui. Estou ligando novamente o aparelho, K2. Certo? Vou abrir aqui a câmera. Tô gravando com essa aqui também, aqui próximo. Tô gravando com essa aqui também, aqui próximo. Existe algo aqui próximo a mim que queira estar entrando em comunicação nesse momento? Olha isso. Olha isso, ó, batendo no amarelo, tá? Vou mostrar aqui de perto também, ó. Olha aí, pessoal. Opa, eu acho que eu vi algo aqui, hein? Existe algo aqui próximo a mim que queira estar entrando em comunicação nesse momento? Olha isso. Olha isso, ó, batendo no amarelo, tá? Vou mostrar aqui de perto também, ó. Olha aí, pessoal. Ó, eu acho que eu vi algo aqui, hein? Cara, é sério, eu acho que eu vi algo aqui, ó. Se comunique comigo nesse momento. Sentimento, pessoal, olha isso, ó, pra vocês verem, tá? O sentimento é que tem algo aqui próximo a mim, certo? Está entrando em comunicação, vocês viram que na parte da manhã aquilo vinha e sumia, tá? Então o que acontece? Ele apresenta, ele se apresenta, ok? Começa dessa forma, leve, certo? Não é fácil, não é fácil, é demorado? Muitas vezes sim. Muitas vezes, pessoal, eu faço filmagens, tá? Que acontece o seguinte, eu não consigo nada, não relato nada, tá? Mas aqui já existe, tá, uma comunicação nesse momento. Se comunique comigo, não tenha medo. Se comunique comigo, não tenha medo. Mostre tua energia aqui. Está havendo sim uma comunicação aqui, pessoal, tá? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, tá? Virar mais aqui, ó, a câmera, certo? Olha isso, cara, e olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, hein? Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso. Tá? Virar mais aqui, ó. A câmera. Certo? Olha isso. Cara, e olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Impressionante. Cara, olha isso. Como é que eu arrepio, ó. Dá uma olhada, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha aqui, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem. Tá enrugado aqui o couro, tá? Cara, é impressionante. Eu tô desligando aqui o aparelho, pessoal. Tô guardando aqui o aparelho, ok? Vou tá pegando aqui a câmera, certo? Desligando essa outra. Impressionante! Cara, olha isso como é que eu arrepio, ó. Dá uma olhada, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha aqui, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem. Tá enrugado aqui o couro, tá? Cara, é impressionante! Eu tô desligando aqui o aparelho, pessoal. Tô guardando aqui o aparelho, ok? Tá pegando aqui a câmera, certo? Desligando essa outra. Pegando aqui a lanterna, correto? Cara, impressionante. É impressionante.
deixar aceso aqui até eu tirar, tá? Na verdade, eu vou estar acendendo aqui a lanterna de peito. Pronto. Ok. Tirando aqui, pessoal, a câmera do pedestal do tripé, certo? Tirando aqui a câmera do tripé, posicionando na mão. Ok. Vou vir pra cá. Peço licença aqui no local. Opa, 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 opa. Ah, olha isso. Olha aí. Cara, minha vista tá escurecendo aqui, pessoal. Cara, já me deu uma dor de estômago aqui, você não tem noção. Opa, opa, opa. Que isso? Cara, será que isso aqui estava durante o dia? Não tinha parado? Parando a lanterna aqui? Cara, o que que é isso? Que raio que é isso? Um troço azulado. Azul, cara. Olha isso. Mochou o dedo. Um troço azulado. Opa. Vou estar segurando aqui comigo. Certo? Estou guardando aqui. Ok. Olha isso. Mochou de azul. Estranho, hein? Como tem borboleta assim, diz que é visita. Tem que entrar apertado aqui, pessoal, sem ter opção. Impressionante, pessoal. Dessa vez o caderno aqui se posiciona no mesmo lugar, certo? Nem nada diferenciado, ok? Eu sei que voz estás me ouvindo aqui. Como? Pode ser da janela, tá, pessoal? Mas eu senti uma brisa aqui no meu braço, tá? Deixa eu olhar aqui, ó. Eu senti uma leve brisa bem aqui no meu braço, assim, ó.
Fez assim, ó. Tá como se fosse alguém. Imagina assim, você com calor e alguém te assopra. Uma leve brisa dessa forma, tá? É impressionante aqui as coisas nesse local. Interaja comigo nesse momento. Apareça. Meu nome é Ulysses Deadline. Se comunique comigo nesse momento. Opa, opa. Opa. Eu pensei ter visto algo aqui, pessoal. Tipo dois olhos ali naquela parte ali, ó. Você é louco. Vou mostrar aqui novamente, tá? Tá na mesma posição, ok? Opa, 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 opa. Cara, e dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante, cara. Cara, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. E olha isso. Cara, minha lanterna não tá nem. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, você é louco. Cara, é impressionante, pessoal. Entrando aqui, ó. Cara, olha isso, olha esse galho aqui, ó. Horrível.